Olá pessoal, hoje nós estamos aqui no centro de Belo Horizonte, mais aproximadamente perto da região hospitalar. E eu quero mostrar as loucuras e malabarismos que a prefeitura faz e deixa os motoristas enlouquecidos nesse trânsito de Belo Horizonte. Só para vocês se situarem, aqui é a Avenida Carandaí, Parque Municipal, Alameda Ezequiel Dias, Alfredo Balena. Aqui é a Carandaí subindo, Instituto de Educação ali. E aqui, ó, Rua Pernambuco. Olha aí o ônibus do MOB. Vamos tentar entender isso aqui. Isso aqui é uma loucura tão grande, gente, que olha só pra você ver. Dividiram a Carandaí aqui em três pistas. Lá embaixo é Afonso Pena. Então a gente vê que tem uma entrada ali da Afonso Pena para a Avenida Carandaí. Meio difícil de entender por que disso aqui, já que já existia a Rua Pernambuco. Porém, se você quiser descer a Alameda Ezequiel Dias, não tem jeito mais. Então por isso... criaram aquela entrada lá dos carros para sair aqui nessa faixa do meio. Mas olha só, quem vem da Alfredo Balena tem duas opções malucas: ou entra lá no canto para pegar Afonso Pena, ou entra aqui para pegar Guajajaras. Vê se dá para entender essa doideira. Tem mais. A Avenida Pernambuco vem aqui, ó. A Rua Pernambuco vem aqui com a faixa do canto lá, exclusiva para ônibus. Chega aqui sem aviso, a faixa acaba também. E aí entra na Alfredo Balena. Só que, olha pra você ver, até eu tô perdido aqui, ó. Quase que eu atravesso na frente do sinal. Isso aí são os ônibus vindo da Afonso Pena, ônibus e carros. Mas olha esse carro aqui. Entrou naquele canto ali, que segundo a faixa já, e a pintura no chão, é exclusiva do móvel. Tá ali, ó. Faixa preferencial para ônibus e pintado móvel de azul lá no chão. Tem como entender isso aqui, gente? Difícil. Sem contar que aquela entrada ali virou um S. Olha a dificuldade que o ônibus teve para virar ali. Ele ocupou as três faixas. E os carros que vêm de lá, ó, tem que fazer a mesma coisa. Tem três faixas ali em S para entrar na Alfredo Balena. E as doideiras não param por aí. Aqui, ó, tem uma faixa do móvel ali, ó. Cuidado. Tem uma faixa do MOV e pista exclusiva no meio da avenida. Como assim no meio? Os carros têm que andar na lateral? Aqui o Teatro Marília. Vamos aproveitar e apresentar um pouco de Belo Horizonte. Aqui temos uma catedral, Praça do Escoteiro. Acho que eu não sei o nome dela, tá aí. Ali o Hospital de Pronto-Socorro de Belo Horizonte. E voltando a falar do trânsito, aqui tem um ponto de ônibus, o pessoal tá ali esperando. Queria ver se eu fragava um móvel aqui. Porque o móvel é aqueles ônibus articulados.
Vamos ver mais. Ah, está vindo um móvel lá de cá, ó. Tudo bem, desse lado aqui a gente ainda entende que seja aquela faixa ali por causa da faixa de estacionamento e táxi do lado de lá, ó, do Hospital João 23. Aí o ônibus articulado move. Como vocês viram ali um ponto de ônibus. E daqui pra cá começa de novo uma faixa exclusiva no meio do Alfredo Baleno. Olha aí. No meio. Então se você vem de carro pequeno aqui, você tem que andar ou à direita ou à esquerda. Qual a razão disso? Vocês vão ver como é que a coisa fica lá na frente. O motorista já é uma luta para entrar ali, né? Olha lá, eu quero até ver o que é que aquele carro vai fazer. Ele tá na faixa do meio, ó. Vem dois. De repente, agora eles estão errados. Estão ocupando a faixa exclusiva para ônibus, olha lá. Mas não tem culpa, ele foi jogado lá. Olha lá, saíram. Saíram. Bom, sentido área hospitalar aqui, sentido bairro, então, a faixa exclusiva dos ônibus está ali demarcada. Porém, chega aqui, tem outra maluquice. A faixa do MOV, acompanha, muda de faixa. E tudo isso monitorado por câmeras e radares. Olha o articulado aí, ó, na faixa exclusiva de ônibus. E jogou lá pro canto. Inclusive ali tem um ponto de ônibus também. Olha aí, pessoal, na faixa exclusiva. Olha. Como a faixa exclusiva acaba de repente, aqui também, quer dizer, parece que acaba, né? Como é que a gente vai saber se não há sinalização? Isso traz outro problema aqui. Gente, essa faixa azul não quer dizer nada. Legalmente, essa faixa não existe. Não tem efeito. Mas sim a sinalização. Então, se há uma regulamentação da prefeitura sobre a faixa azul, aí acaba colocando você na ilegalidade. Mas vai acontecer um outro problema com os usuários aqui, ó. Inclusive o próprio móvel, olha lá. Esse móvel aí quer descer a Bernardo Monteiro aqui, ó. Olha lá. E ele veio no meio e virou na faixa de lá. Quer dizer, se você considerar a esquina aqui, ele virou na terceira faixa lá e invadiu a segunda ali. É isso aí. Isso é trânsito de BH. Então nós vamos experimentar na prática aqui Alfredo Baleno. Tá aí a faixa do meio, é faixa exclusiva. Eu estou saindo aqui, ó.
da região hospitalar. Ali à direita é o Hospital das Clínicas. Aqui, ó, é Santa Casa. Essa é a Praça Hugo Werneck. Então nós vamos experimentar aqui na prática também andar nessa via, com essa faixa exclusiva complexa aqui. Já deu para perceber aí no comecinho que os motoristas todos erram isso aqui, ainda mais nessa situação. Ó. Vamos ver se vai ser o caso desse motorista. Não, esse aí vai virar. Mas ele vem ali, ó, a faixa estreita, e ele acaba caindo aqui na faixa exclusiva, que agora virou ali, ó, tá? Continua no meio ali. Evidentemente, o pessoal fez alguns estudos, né, para chegar nessa conclusão aí. Aqui o João 23, ó. Edifício do João 23. Aí, Hospital João 23. A gente acredita que houve um estudo para que se chegasse a essa conclusão aqui. Porém, olha aqui a minha situação. Eu quero entrar na Afonso Pena. E agora? Olha lá. Não tem como, não. Eu já perdi a chance que eu tinha que estar ali onde está o ônibus. Ó. Como a faixa era exclusiva do ônibus, agora eu me enrolei. Já era. O ônibus vai conseguir entrar para Afonso Pena. Ali está um move na contramão, né? Na contramão, no sentido de que a pista. E eu perdi a chance de parar na Afonso Pena. Essa faixa ali continua sendo move. Aqui agora não tem como entrar na Afonso Pena, cair na Guajajaras. Aí aqui também houve um S cabuloso aqui. Some a faixa do move, volta a faixa do move. Eu quero entrar. Aí, acabei caindo na faixa preferencial agora de ônibus. Ficou muito confuso essa questão do móvel no centro de BH. E a gente nunca sabe quando é exclusivo e quando não é. Aí, agora essa aqui é exclusiva. Aqui é a Avenida João Pinheiro. Essa é exclusiva. E daí? Se eu quero voltar para Afonso Pena. Meu Deus. Aqui já não tem. É. Isso aqui tem que ser ou redesenhado ou reexplicado melhor para a população. Eu considero que eu sei andar razoável em Belo Horizonte. Conheço muito bem as ruas aqui. E estou perdido. Então imagina o resto do povo, né? Gente, assinem o canal, deixa aí seu like, repassem isso aí para os órgãos competentes, inclusive, para que o pessoal faça uma análise melhor e esclareça aos belo-horizontinos e aos nossos visitantes como andar em BH. Valeu, até mais.